vai tomar chimarrão, hein? Os caras não deixaram nada pra mim aqui no palco, né? Maravilha, né? Que nível, né? Que país, nossa. Que música popular dessa forma, né? Só quando a gente viaja pra fora que a gente percebe a riqueza que a gente tem aqui, né? Os países assim, mais civilizados, né? Perderam de alguma maneira sua cultura popular. Nós que temos um bando de problemas, temos essas belezas, né? É uma maravilha, né? Chegar em diferentes lugares e ver tanta gente talentosa. Esse rapaz que toca tudo, meu Deus. Toca choro, toca jazz, toca... É uma coisa séria. Thank you.
Cílio, né, que foi um grande compositor, né, para violão e tal. Parece que era uma figura muito interessante também. Um cara que foi jogador de futebol, com uma história muito louca. Ele tocou nas rádios, enfim, deixou uma obra super bonita. É que se chamava Armandinho Neves, Armando Neves. Então tem um show dele chamado Mafumar, que eu gravei na Alemanha, inclusive até o nome do disco meu. É um choro bem simples, assim, mas muito. Tem sabor, sabe o sabor dele? Tá nossa mistureba aqui. Mistureba boa.
pé, fazer massagem. Acho que até nas bolas dele a gente fez massagem. Não tem jeito, rapaz. Aquela gritaria, meu Deus. Troço. Você nunca pensa na vida que você vai torcer pra alguém dar um peido, né? Uns troços assim, incrível, né? Paternidade, uma coisa. E aí eu não sabia mais o que fazer. A gente deu até que um momento eu pensei, não, eu só tenho uma saída, vou ter que tocar violão pra ele, pra ver se acalma. Eu comecei a fazer uma cançãozinha de ninado, lentinho, assim. Adiantou. Continuou chorando. Bom, pelo menos ficou a música, né? A música se chama. Chama Bem-vindo, que é uma canção de ninado. A única música assim que quando alguém dorme na plateia eu gosto. Thank you.
disco para ela e tal, ensinei ela a mexer no aparelho, chamava o aparelho. E uma semana depois eu disse para ela, vó, ela ouviu o CD que eu dei? Ouvi e não entendi nada. Por quê? Um disco só de introdução. Ninguém entra cantando. Thank you.
imagina. Aí daqui a pouco a gente tava num carrinho daquele cheio de gringo, japonês e tudo. Daqui a pouco passou um lagartão assim na frente, lindo, né? Aí os caras pararam com a máquina fotográfica assim. Nossa, que chique. E a velha desceu daquele carrinho e já foi pegar uma pedra. Ah, deixa o desgraçado comer meu jogo. Thank you.
Thank you.
Thank you.